Boa tarde. Obrigado, Sônia, obrigado, Célia, e todas as lideranças indígenas pelo convite de estar aqui hoje. E para mim representa muito, porque eu lembro muito bem que em 2021 a gente estava lá no acampamento Terra Livre. Eu lembro muito bem que vocês gritavam para serem ouvidos e hoje vocês estão aqui no Congresso Nacional. E que isso sirva para que os representantes e os principais partidos eles olhem esse assunto de uma forma séria. Além disso, também faço um apelo para que o governo não se esqueça que o orçamento para o Ministério dos Povos Indígenas é essencial para manter a luta. Bom, algumas pessoas estão me assistindo agora em casa, algumas aqui também devem estar perguntando o que eu estou fazendo aqui. E a minha conexão começou em 2014, quando eu fui para a aldeia Mutum, do povo Yawanawá, no coração da Amazônia. E lá é interessante porque eu tinha uma visão muito distorcida de como é que era a cultura indígena. Até porque vocês nunca tiveram a oportunidade de contar a história. Sempre foi contada e escrita por outros. E sempre que está nas telas é de uma forma muito estigmatizada, como selvagem e arcaico. Mas lá eu aprendi que não existe cultura mais ou menos desenvolvida. O que existe são valores e objetivos diferentes e um conhecimento muito valioso para a cocriação do nosso futuro. Além disso, enquanto eu estava fazendo música para funcionar no top 10, eles estavam fazendo música para curar. E é impressionante que ainda hoje, ainda tem pessoas que acreditam que a floresta em pé não é produtiva. Mas para os indígenas, é seu território, sua cultura, sua ancestralidade, sua espiritualidade, a sua sobrevivência e também a sobrevivência dos nossos biomas. A gente sabe que as questões das mudanças, do aquecimento global é uma pauta urgente. A ciência tem avisado a gente muitas vezes. E ano passado eu pude participar junto com alguns artistas indígenas do Climate Week na ONU, na sede de Nova York, que a gente se apresentou. Apresentei com um artista Huni Queen, Yawanawá e Guarani, num projeto que a gente está fazendo junto chamado Futuro Ancestral, na qual a gente está fazendo um álbum juntos. E lá foi muito mais, na verdade, para reforçar a importância de que não é possível se debater assuntos na qual traz solução para as mudanças climáticas sem a presença dos povos indígenas lá. E eu notei alguns pontos aqui que eu não queria esquecer, mas eu vejo que o Brasil ele é uma grande potência como produtor e existem muitas pessoas fazendo um trabalho sério, responsável e sustentável. E é assim que tem que ser o nosso objetivo. O Brasil tem uma grande chance de se tornar uma grande potência da economia verde, sendo um protagonista nisso. Mas para isso, a gente precisa preservar nossas riquezas naturais. Eu acho que uma boa forma de começar preservando elas é proteger quem as protege. No caso, os guardiões das florestas, os povos indígenas. Para fechar aqui, que eu acho que são só 5 minutos, eu não queria deixar passar isso aqui. É o seguinte. Bom, se algumas pessoas me perguntassem alguns anos atrás se eu me imaginaria aqui no plenário, eu falaria que não, mas depois que eu tomei consciência sobre o assunto, eu não tive mais como ser omisso. É interessante porque quando a gente não tem consciência sobre algo, é muito comum que a gente cometa erros. Mas a partir do momento que a gente tem consciência sobre aquilo, um erro já não é mais um erro, é uma escolha. E para quem está assistindo a gente em casa agora, eu pergunto para a sociedade brasileira, qual que é a sua escolha? É preciso jogar luz nesse assunto, para que a gente possa de verdade enxergar e buscar as mudanças. Eu, como pai do Ravi e da Raika, e muito conectado com a nova geração também, eu faço um apelo para que eles continuem seguindo esse caminho da luz, porque a gente se pergunta muito qual mundo vamos deixar para os nossos filhos, mas a gente esquece de perguntar quais filhos estamos deixando para esse mundo. E eu realmente acredito em vocês, da nova geração que está assistindo a gente agora. Vocês podem ser a mudança. E para fechar aqui, eu quero dizer que eu estou muito orgulhoso de vocês estarem ocupando aqui o Congresso, mas que a ocupação do território indígena ela tem que ser multi. Ela tem que ser na área do entretenimento, na área do cinema, das telas, do game, da música, da arte, enfim. Só para fechar, o Brasil nunca mais pode existir sem vocês. E como a Célia fala, antes do Brasil da coroa, existe o Brasil do cocá. Obrigado. Obrigado.